A decisão da justiça é do último dia 7 e dá 30 dias para que as famílias deixem a ocupação, localizada aqui nos fundos do Jardim Cancún, na zona norte de Londrina. Atualmente, pouco mais de 20 famílias permanecem no terreno, onde foi montada a ocupação no final do ano passado. Pela decisão judicial, cada uma dessas famílias pode ser multada em 200 reais por dia se a ocupação continuar. A gente até tentou conversar com alguns desses moradores, mas todos estão muito nervosos e preferiram não gravar entrevistas. São famílias inteiras: esposas e maridos com os filhos pequenos, mães solteiras que sabem que, se forem obrigados a deixar o local, não vão ter para onde ir. Esta é a segunda ordem de reintegração de posse do terreno público em seis meses. No mês de março, cerca de 200 policiais militares cumpriram a primeira medida, com a destruição de barracos e a remoção de pelo menos 40 famílias do terreno público. No dia da desocupação, o sentimento era de bastante revolta. Eu me senti, sinceramente, um animal. Porque o animal ainda a gente fica aí na chuva, a gente dó ainda tem vez que acolhe. E nós, minha filha estava até agora embaixo de chuva, me emprestaram uma sombrinha. Minha casa está no chão, eu estou desempregada e agora o que, que eu faço? Eu não tenho para onde ir. Meus pais são falecidos, eu não tenho família nenhuma aqui e eu vou para onde? A desocupação de terrenos públicos foi definida como prioridade pelo prefeito Marcelo Belinati, que garante não vai aceitar mais novas ocupações na cidade. De acordo com ele, o problema perdeu o controle nos últimos anos, quando o número de pessoas em ocupações aumentou quase 400%. De acordo com um levantamento feito pela própria prefeitura, em 2012, 900 londrinenses viviam em locais irregulares, como terrenos baldios e fundos de vale. No ano passado, este número saltou para mais de 4 mil. A postura da prefeitura mudou, nós não vamos aceitar novas invasões e ocupações. Isso é irregular, é contra a lei, prejudica as pessoas que moram próximas do local, prejudica as próprias pessoas que estão invadindo porque elas estão transgredindo a lei e prejudicam a cidade e a, e a população como um todo. Porque invasões como essa acabam fazendo com que a cidade deixe de receber recursos do governo federal para construir novas casas, loteamentos urbanizados.